Você sabia que o Ângulo Vestibulares está em Resende aqui na IDB? Meu nome é Marília Rios, eu sou coordenadora e professora do Ângulo Vestibulares em Resende. O Ângulo é o primeiro sistema de ensino do Brasil e é referência em aprovação nos vestibulares e no Enem. Nosso curso semi-extensivo tem duração de 4 meses e começa em agosto. Venha se preparar com a gente, estudar com os melhores professores da região de forma presencial e ainda ganhar acesso ilimitado à maior plataforma digital de ensino do Brasil, a plataforma Plural. E tudo isso com um preço super especial para a nossa turma de 2022. O que você está esperando? Vem conferir!